Nós vamos agora, pessoal, passar então para a terceira fase dos limites da pena, que seria a fase 3, onde, vai, onde nós vamos encontrar a chamada pena definitiva, que é aquela que vai resultar da aplicação de causas de aumento e diminuição de pena, que seria a fase 3. E nessa eu posso cogitar de transcender os limites legais mínimos e máximos, tá certo? Pessoal, na, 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 na fase 3, antes da gente ver, pessoal, como nós fazemos a conta, nós temos que ver quem, vai, quem você vai fazer incidir primeiro na sentença, na parte da fundamentação, tá? Pessoal, quem você vai a gente fazer incidir primeiro? Entre causas de aumento ou diminuição de pena. A regra, pessoal, basicamente é a seguinte. Também é uma regra doutrinária e jurisprudencial, porque não tem regra legal sobre isso, tá? Pessoal, a nossa regra é a seguinte: primeiro você vai reconhecer e fazer incidir, inclusive na fundamentação e também no cálculo mais tarde, pessoal. Primeiro incidirão as causas especiais. Então, primeiro são as especiais, depois são as gerais. E aí, dentro delas, você vai fazer incidir primeiro, dentro dessas especiais, as de aumento e depois as de diminuição. Aí eu pego as gerais e faço também aumento e diminuição. Mas a ordem é, pessoal, primeiro as especiais. E dentro delas, primeiro as especiais de aumento e depois de diminuição. Aí eu venho para as gerais e faço nas gerais primeiro aumento e depois diminuição. Como nós veremos aqui em alguns exemplos práticos. Tá certo? Então, pessoal, a ordem seria basicamente a seguinte: a ordem de incidência. Eu vou fazer incidir na prova na seguinte sequência. Ó. Então, entramos na terceira fase de dosimetria das penas. Na terceira fase, nós vamos aqui fazer incidir causas de aumento e diminuição de pena. Que são aquelas, pessoal, que a lei para as quais a lei estabelece um quanto, Quando a lei fala quanto aumenta ou quanto diminui, são circunstâncias da terceira fase. São causas de aumento e não meras agravantes. São causas de aumento e de diminuição da pena. E essas vêm na fase 3. Só que essas a lei fala quanto aumenta ou quanto diminui. A lei estabelece quantidade. E essas podem superar os limites legais sem problema algum que essas são super poderosas as da fase 3 podem levar além do máximo e a quem do mínimo tranquilamente e aqui pessoal a ordem é a seguinte eu vou fazer incidir primeiro essa é a ordem de incidência depois veremos a conta o cálculo prático para isso tá então você vai pessoal fazer incidir primeiro essa é a ordem de incidência eu primeiro farei incidir as causas de aumento ou diminuição especiais quando falamos de especiais elas são aquelas, aquelas, aquelas previstas ou na parte especial ou em lei especial. São aquelas que não se aplicam aos crimes em geral, e sim a crimes específicos. Ou porque vem na parte especial ou porque vem em legislação extravagante. Então, as especiais, pessoal, são causas que estão na parte especial do CP ou em leis especiais. Se aplicam àqueles crimes para os quais foram previstas e não aos crimes em geral. Por isso é que são especiais. Elas são específicas e certos crimes para quem a lei previu essa causa. Tá? Pessoal, por exemplo, o que, que é pessoal o emprego de arma em crime, em, em crime de roubo? É uma causa especial ou uma causa geral, pessoal? É uma causa especial, porque, vem no, porque, porque ela vem no artigo 157, parágrafo 2o, inciso 1 do código penal. Ela vem dentro do crime de roubo, na parte especial. Então, essa é causa especial de aumento de pena, especialmente do roubo. Tá, okay? Não se aplica para crimes em geral. Tá? Agora, que, agora também, pessoal, você vai depois fazer incidir as causas gerais. Então, primeiro você vai fazer incidências especiais, depois as causas gerais, que estão na parte geral do Código Penal. Só aquelas que se aplicam a todos os crimes em geral. Só, por exemplo, a tentativa se aplica a todos. Então, ela é uma causa geral. Por isso ela vem prevista na parte geral, porque é aplicável, aplicável a todos os crimes em geral. Tá certo? E depois você vai, pessoal, dentro de cada uma delas, primeiro fazer as de aumento e depois as de diminuição. Então eu vou aplicar primeiro as especiais e dentro delas, primeiro as especiais de aumento, depois as, as especiais de diminuição de pena. Primeiro aumenta, depois diminui. Essa é a lógica, tá? Eu aplico as especiais e dentro delas, primeiro, as que aumentam, depois as que diminuem. E nas gerais é a mesma coisa, pessoal. Eu vou aplicar depois todas as gerais, mas dentro delas, primeiras as que aumentam, primeiro causas gerais de aumento. E depois causas gerais de diminuição da pena. Mas sempre aumento e depois diminuição dentro da mesma categoria essa é a ordem para a incidência das causas na fase 3 vou aplicar especiais de aumento depois especiais de diminuição depois gerais de aumento e depois gerais de diminuição até chegar a pena definitiva nesse cálculo final mas, mas pessoal sempre são primeiro especiais depois gerais e dentro de cada uma, primeiro aumenta e depois diminui. Isso vai ser, pessoal, essencial para nós daqui a pouquinho, quando nós vimos a, a, o concurso de causas de aumento ou diminuição de pena, pessoal. Tá? Porque que o código regula diferentemente, pessoal, o concurso delas, se forem especiais ou se forem gerais. Maravilha? Isso vai ser um guia para o concurso delas mais tarde, em nossa fase seguinte. Ok? Pessoal, exemplo prático então. Vamos supor, pessoal, que você é, se depara com uma. É, você reconhece nas, na, na, na sentença uma tentativa de roubo circunstanciado com aumento de pena pelo emprego de arma. Pessoal, veja: tem roubo com emprego de arma na forma tentada. Pessoal, a arma é causa de aumento do roubo. A tentativa é causa de redução de pena. Pessoal, em que ordem você faria incidir essas duas? Quem vem pessoal primeiro? Nessa nossa sequência. Você tem: ó, o emprego de arma que é uma causa. De aumento, porém especial. E a tentativa que é uma causa de redução de pena da parte geral. Então você faria incidir primeiro o aumento e depois a diminuição. Ficaria assim, ó, no caso do roubo. Você faria o emprego de arma, faria incidir o aumento decorrente da arma, aqui ó. Artigo 157. Parágrafo 2 inciso 1 do código penal. Eu primeiro faria incidir o aumento de um terço à metade decorrente do, do, do emprego de arma, porque ele é uma causa especial de aumento. Então você vai primeiro fazer incidir a causa especial de aumento que é que decorre do, do emprego de arma, que é um terço à metade. Depois que você fez incidir essa fração de aumento, eu vou lá depois fazer o quê, pessoal? Sobre a resultante desse aumento é que você vai, é que você vai fazer incidir a tentativa. Porque a tentativa é uma causa de, de diminuição geral. E a última que você faria incidir é a tentativa. A tentativa, pessoal, sempre vem ao final, porque é uma causa geral de diminuição. Aqui que você faria, ó, de acordo com o artigo 14 do CP, parágrafo único: aqui que você faria incidir ao final de tudo a diminuição decorrente da tentativa. Que manda diminuir a pena de um terço a dois terços. Levando em conta o quanto ele caminhou dentro do chamado Iter Criminis. Quanto mais caminha, quanto mais avança rumo à consumação, menos diminui. Está certo? Mas iria primeiro a causa de aumento, você aumentaria de um terço a metade e depois diminuiria de, uma, de um de a dois terços. E por que essa ordem? porque a de aumento é especial, a de redução é geral, Está claro? E se fosse pessoal, por exemplo, a gente um tráfico de drogas, pessoal, um tráfico que tem na lei especial, pessoal, você tem uma causa de aumento do artigo 40, tá? Vamos dizer que é um tráfico que visa um tráfico trans, é, não, vamos dizer que é um tráfico que visa a menores de, de 18 anos, tá? E ao mesmo tempo, pessoal, é um tráfico de drogas é, da, daquele traficante que tem a redução de pena do artigo 33, parágrafo quarto, porque ele é um traficante, digamos que pequeno primário, com bons antecedentes, não se dedica a atividades criminosas e não pertence à organização criminosa. Pessoal, vamos supor que tenha no tráfico uma causa de aumento de pena do artigo 40 da lei de drogas e uma redução do artigo 33, parágrafo 4º. Pessoal, vejam, tem uma causa de aumento e uma de redução, ambas da lei especial. As duas entram onde, pessoal? Nesse caso. Se eu se, se encontrar na sentença de tráfico, uma causa de aumento do artigo 40 da lei, da lei de drogas e a redução do pequeno traficante do artigo 33, parágrafo 4 Vejam, Vejam, são causas de aumento ou redução previstas onde? Elas são, pessoal, especiais do tráfico, previstas em lei especial. As duas entram como causas especiais. Mas quem vai incidir primeiro? Se as duas são especiais, mas uma é de aumento e uma é de diminuição. Nós veremos aqui, pessoal. Qual a diferença que seria? Se fosse um caso de tráfico, é com causa de aumento e diminuição, só que ambas especiais. Ó. Vamos dizer que é um tráfico aqui praticado, visando a menores de 18 anos, visando a criança ou então adolescente. Então, aí seria um tráfico que tem uma causa de aumento no tráfico. né? Do artigo 40, por exemplo. Menor de 18, acho que é o inciso. Deixa eu ver se é o 6. Artigo 40 da Lei de Drogas, inciso 6. Isso mesmo. Se a, se a sua prática visa atingir menores de 18 anos, criança ou adolescente. É o 6. Artigo 40, inciso 6 da Lei de Drogas, que é a Lei 11, 343 de 2006, que manda aumentar a pena. De um sexto a 2 terços. Então você faria de primeiro esse aumento do artigo 40, de um sexto a dois terços. E depois teria uma outra causa de diminuição de pena, só então que essa aqui seria a do artigo 33 da lei, da lei de drogas. 33, parágrafo 4, da mesma lei. E manda pessoal reduzir a pena, nesse caso do tráfico, é o tráfico aqui do pequeno traficante, ela manda reduzir a pena de um sexto a dois terços. Se ele é primário, tem bons antecedentes, não se dedica a atividades criminosas, nem integra organização criminosa. Mas as duas são ó, da lei especial de drogas. Se as duas são pessoal especiais, você vai fazer incidir em que ordem? Se elas são as duas especiais, primeiro a de aumento e depois a de Diminuição. Eu vou primeiro aumentar de um sexto a dois terços e depois, sobre o resultado, diminuir de um sexto a dois terços. Mas aí as duas são especiais. Mas dentro dessas especiais vem primeiro a de aumento e depois a de diminuição. Tá certo? Tranquilo, pessoal? Essa é a ordem que você vai fazer incidir cada causa de aumento ou diminuição. Tá bom? Pessoal, mas quando você incide, gente, como que se faz o cálculo? A pergunta é essa, pessoal. Tá? A fração, pessoal, você vai fazer incidir sobre a pena provisória ou sobre a resultante da operação anterior. Pessoal, se houver, gente, causas sucessivas, como é, como é que você faz? Tá? Você vai, pessoal, aplicar, por exemplo, ó, nesse caso, você aplica primeiro o aumento. Tá? Quando for aplicar, pessoal, a redução, a redução incide sobre o resultado do aumento ou sobre a pena provisória anterior. É o que nós veremos agora, pessoal, se a incidência é chamada incidência simples ou incidência cumulativa. Nós temos que ver no fundo se é juros simples ou juros compostos. Tá ok? Então o que veremos agora é como você calcula essa pena. Nós vimos a ordem de incidência. Resta ver agora sobre qual base de cálculo incide a fração de aumento ou redução. Até aqui está claro, pessoal? Sim? E por enquanto é a ordem de incidência. Veremos agora sobre qual quantidade, sobre qual base de cálculo incide a operação posterior. Quero só ver se tem alguma questão dos nossos colegas primeiro, antes da gente começar, pessoal, a ver a questão do cálculo do cálculo efetivo de causa de aumento ou diminuição de pena. Tá? Deixa eu só ver rapidão se tem alguma questão que nos tem encaminhado aí pelo Twitter. Para que eu possa responder antes da gente entrar nesse campo do cálculo. Não, não tem questão. Nós vamos seguir então, pessoal, para ver a questão como é que nós vamos fazer. Aliás, sobre qual base de cálculo que você incidiria a operação seguinte matemática. Tá bom? Pessoal, por exemplo, então vamos supor um caso de. É, aquele caso do roubo, onde você vai aumentar a pena de um terço a metade, porque tem o, o emprego de arma, e depois vem a tentativa que vai diminuí-la de um terço a dois terços. Pode ser? Vamos, pessoal, então, pensar naquele caso do roubo, para ficar mais fácil. Que são frações melhores de pena. Tá? Então vamos supor aquele roubo que tem um aumento de pena. Então, tem o roubo, e pelo emprego de arma, nós temos que aumentar a pena, como nós já vimos, temos que aumentá-la de um terço. De um terço à metade. Porque empregou arma. É uma causa especial de aumento que varia entre um terço e metade. Depois tem a tentativa, que vai inserir depois, que é uma causa de diminuição. Que impõe que você diminua de pelo menos um terço a dois terços. Aí é uma diminuição que varia de um terço a dois terços. Então você vai, pessoal, primeiro aumentar a pena, depois você vai reduzir. Vamos supor, pessoal, que você tenha mantido, gente, chegado na pena provisória da seguinte maneira. Ó. Vamos dizer que você aqui, ó, antes de chegar, pessoal, nessa fase você fixou a pena-base. E a pena-base, pessoal, do roubo varia de 4 a 10. a pena-base varia de 4 a 10. Vamos dizer que você entendeu que nesse caso, pessoal, não tinha circunstância judi judicial negativa. As oito eram neutras. Portanto, pessoal, a pena-base ficou como ela ficou no patamar mínimo legal. Então você fixou a pena-base no mínimo legal de quatro anos. Porque não tinha circunstância judicial negativa. Na pena base, aí você veio para a pena provisória. Na pessoal, pena provisória você reconheceu nesse roubo que ele tinha reincidência. Na pena provisória, esse sujeito era reincidente, tinha agravante da reincidência e tinha atenuante de ser menor de 21. E você fez o okay que nesse caso, pessoal? E nesse caso, não tem divergência em tribunais superiores. O menor de 21 pertence e integra a personalidade, por isso é preponderante. A reincidência também é preponderante. Só se são preponderantes as duas e concorrem a agravante, atenuante e preponderantes, as duas são compensadas. E a pena provisória permanece inalterada em 4 anos. Você compensou a reincidência com o menor de 21, agravante, atenuante e preponderantes, resultante é zero. A pena provisória permanece 4 anos. Então, a provisória permanece quatro anos pela, pela compensação de circunstâncias contrapostas. Então, pessoal, veja. Quem que é a pena sobre a qual você vai fazer incidir, pessoal, as causas de aumento ou redução de pena? Eu vou fazer incidir sobre essa pena aqui, gente. Agora que vem a fase 3. Ó. Nós estamos na, na fase 3. E a fase 3 é a fase da pena definitiva. Aqui eu farei incidir, pessoal, causa de aumento ou diminuição. Ó, na pena definitiva, vamos aqui separar bem as três fases do nosso trifásico. Aqui foi a pena base, aqui foi a provisória. Agora nós vamos encontrar a pena definitiva. E na, e na, e na definitiva incidirão causas de aumento e diminuição de pena. Só que eu vou aplicar, pessoal, esses aumentos e diminuições sobre quem? sobre a pena provisória. A minha base de cálculo, pessoal, por enquanto é 4 anos, que é a pena resultante da fase anterior. Ó. É sobre esta que incidirão ó, as causas de aumento e diminuição. Eu vou aumentar a resultante da provisória, tá certo? Portanto, pessoal, a nossa base de cálculo a priori seria qual? Para nossa primeira operação, gente. Para nossa primeira operação, a base de cálculo é 4 Tá certo? Então vou pegar pessoal, a pena provisória que é 4 anos e sobre ela você aplica o aumento de pena do emprego de arma. Tá ok? Então você vai sobre essa base de cálculo de 4 anos aplicar o aumento da arma. bom dizer que você pessoal, aumenta essa pena de um terço que é o aumento mínimo. Tá? Para quanto vai, pessoal, a pena? A pena provisória quando você aumenta de um terço porque teve o emprego de arma. Essa pena ela vai, pessoal, chegar àquela pena clássica do roubo de 5 anos e 4 meses. E como que nós achamos isso, pessoal? Moleza, tá? Nós fizemos o seguinte: a gente pega 4 anos e vai converter em quê? Pessoal, converte 4 anos em meses. Quanto que dá? 4 anos dá 48 meses. Quanto que é, pessoal? Um terço de 48. É dividir 48 por 3, tá? Pessoal, quando você divide 48 por 3, vai dar 16 meses. Então, um terço representa. Um terço de 48 são 16 meses. E 16 meses co corresponde, no fundo, a quê? A um ano e 4 meses. 12 meses forma um ano, sobra 4. Eu vou, no fundo, aumentar um ano e 4 meses sobre 4. 4. E a resultante fica 5 anos e 4 meses. Tá, joia? A pergunta, pessoal, agora é: nós já fizemos o aumento da arma, pessoal. Beleza. O aumento da arma já está feito. Ok. Falta fa fazer o okay que agora, gente? A redução da tentativa. E a pergunta é, pessoal: essa redução eu faço sobre qual pena? Sobre a base de cálculo original de 4 ou sobre a resultante da última operação? Pessoal, a redução de pena eu faria. Ó, a tentativa recai sobre esta base de cálculo ou sobre esta. E aí, gente, tá? Pessoal prevalece a gente amplamente, já mostra a vocês por quê, que você vai pessoal fa fazer o aumento sobre a resultante da operação anterior. Aqui a incidência é cumulativa ou sucessiva? São juros compostos. A operação seguinte, pessoal, incide sobre o re a resultante da, da anterior. Eu vou pessoal no fundo reduzir a pena já aumentada. Eu não vou, pessoal, incidir sobre a pena originária ou seca, tá bom, pessoal? Vamos dizer, o débito é 4, tá bom? Eu não vou incidir, pessoal, a redução sobre o débito, e sim sobre o débito já com os juros aplicados. É juros compostos, tá? Pessoal, para quem é mais, é mais possível, é isso. Eu vou aplicar no fundo a próxima fração, a, o, o próximo cálculo sobre a resultante do mês anterior. Tá OK? Pessoal, um vai incidir sobre o resultado da anterior. Eu nunca mais uso a pena provisória, pessoal. A provisória você usa na primeira operação. Na primeira, a minha, a minha base de cálculo é a pena provisória. Depois de alterada, eu uso o resultado da operação anterior. Eu nunca, pessoal, vou voltar a usar a pena provisória. A pena uma, uma vez alterada, pessoal, nunca mais volta. Essa é a ideia. Tá bom? Você aumentou a pena, eu pego o resultado do aumento e sobre ela aplico a redução. Ok? Mas eu vou aplicar pessoal, a próxima operação sobre a resultante da operação anterior. Eu nunca mais volto a usar como base de cálculo a pena provisória seca. Eu vou usar a pena já alterada pela operação anterior. Certinho? Então, nesse caso, você não vai fazer a redução de pena sobre 4 anos. Não. Eu vou reduzir a tentativa sobre a pena já aumentada. tá claro? E nesse caso, pessoal, vamos dizer que você queira <laughs> reduzir essa pena de quanto? Escolha aí, pessoal. Que é um terço, metade, ou então, ou então dois terços? Pode ser metade, que é mais, que é mais redondinho, tá? é mais fácil. Aí, você vai, aí você, vai, você vai pegar, pessoal, o resultado da operação anterior, essa aqui, e sobre o resultado da operação anterior, e não mais sobre a pena provisória, sobre o resultado do aumento, é que você faz incidir a redução de metade, por exemplo, pela tentativa. E aí pena chegaria a quanto? 5 anos e 4 meses vai dar 2 anos e meio, 2 anos e 7. A pena definitiva é 2 anos e 7 meses. Não, 2 anos e 8. Nossa que burro. 2 anos e meio, 2 anos e 6 meses, né? Oh, caramba. Sorry. Ó, metade de 5 são 2 anos e meio, que é 2 2 anos e 6 meses, mais 2 Dois anos e oito meses. Essa é a pena definitiva para esse nosso roubo. Essa é a pena definitiva. Tá ok? Tá certo, né? Cinco anos metade é dois anos e seis meses. Metade de quatro dá dois. Vai dar dois e oito. Tá beleza. Tranquilo? Então, pessoal, digamos que a, a lógica é a seguinte. Você vai aplicar cada fração sobre o resultado da operação anterior. Eu nunca mais, pessoal, voltarei à mesma base de cálculo original. Nunca. Eu vou usar a pena provisória para, prime para o primeiro cálculo. Após esse cálculo, eu uso o resultado para as frações posteriores. É sempre assim. Cada operação incide sobre a resultante da operação anterior. Tá bom? Queria marcar isso aí, pessoal. Resumir? Então, pessoal, marca aí, por favor. <coughs> Coloca aí. Na sucessão de causas de aumento. Na sucessão de causas de aumento e diminuição de pena. <coughs> na sucessão de causas de aumento e diminuição de pena. E aqui, pessoal, não vai importar, gente, quantas haja. Ah, mas tem duas de aumento e uma, e uma de redução. Beleza, tá? Eu vou aumentar pegar o resultado, aumentar de novo, pegar o resultado e reduzir ao final, tá? Vírgula. Então ficou assim, na sucessão de causas de aumento e diminuição de pena, vírgula a incidência de cada causa a incidência de cada causa Recai sobre o resultado, e sublinha pessoal, a palavra resultado. Recai sobre o resultado da operação anterior. Recai sobre o resultado da operação anterior. Vírgula. Na chamada incidência, na chamada incidência cumulativa ou sucessiva, abre parênteses entre aspas, né? Juros compostos, fecha aspas e fecha parênteses, pessoal. Essa é a ideia, porque lá é, pessoal, cumulativa. Eu vou usar o efeito da causa anterior já acumulado nela. Eu vou aplicar a próxima, a próxima causa de redução ou então ou então de aumento. Mas eu vou, pessoal, aumentar ou reduzir a pena já aumentada ou já reduzida. Tá certo? Eu uso a resultante da operação anterior como base de cálculo da operação seguinte. Eu não uso mais a pena seca, que seria a pena provisória que você usou originalmente na primeira operação. Eu uso a provisória na primeira operação, depois eu uso o resultado para as demais operações. Tá certo? E por que isso, pessoal? Porque se você utilizasse gente, a mesma base de cálculo, você poderia chegar a pena zero ou a pena negativa. Vejam por que, pessoal. Vejam por que ela tem que ser sucessiva e jamais simples ou jamais juros simples. Essa aqui é a causa, pessoal. Tá? Para que você entenda por que tem que ser cumulativa e não pode ser simples. Vamos supor, pessoal, que você tenha a pena provisória de 4 anos. Vamos supor que você tenha, pessoal, duas causas de redução de pena. Tem uma tentativa, por exemplo. Tá? Tem uma tentativa. Ou melhor, pensa que estamos, pessoal, tratando com um caso de, vamos dizer, um furto qualificado. Na melhor, um furto, isso. Um furto. Só que ele tem, pessoal, privilégio. Ele tem o um privilégio. que Permite reduzir a pena de um terço só. Então, tem um furto privilegiado. Que é o artigo 155, parágrafo 2, do Código Penal. Vamos dizer que, que tem um privilégio que permite reduzir a pena. É uma causa de redução especial. Porque eu posso diminuir de um terço a dois terços. E ainda praticou esse furto privilegiado na forma tentada. E a tentativa. E a tentativa é uma causa geral de, de diminuição que permitiria diminuir a pena também de um terço a dois terços. Vamos dizer que essa pena seja não mais quatro, porque o furto qualificado, aí, ou então seria dois. Quatro é muita coisa para o furto. Então, vamos dizer, pessoal, que você chegou à pena provisória do furto dois anos. Aí, na última fase do ZMT da pena, você tem duas causas de redução de pena, duas diminuições, uma especial, que é o privilégio, e uma geral, que é a tentativa. E você vai fazer incidir, pessoal, nessa ordem, ó. Primeiro a causa especial de diminuição, depois a causa geral de diminuição. Mas são duas causas de redução de pena, uma especial e a outra geral. Vamos dizer que você, pessoal, eleja, nos dois casos, a redução de metade, tá? Vamos dizer que você elege que aqui, ó, que pelo privilégio você, você vai reduzir intermediário, que é a metade. E pela tentativa também a fração intermediária, que é a metade. Você definiu já usar metade para as duas. Pessoal, quanto ficaria a pena se você fizesse gente, as duas incidir sobre a mesma base de cálculo que é a pena provisória? Pessoal, quanto que dá você para a gente pegar dois anos e reduzir metade? É tirar quanto, pessoal? É tirar um. Tá bom? Então você vai aqui, ó. Reduziu de metade alcançou quanto? Reduziu metade a pena resulta em quanto? Ela resulta um ano, tá? Pessoal, se eu aplicar outra causa de redução sobre a mesma base de cálculo original, pessoal, chegaria a quanto? Pessoal, se eu também aplicar sobre dois anos, olha o problema que dá? Se eu usar, pessoal, para a próxima operação a mesma base de cálculo, eu vou também reduzir um ano. Pessoal, se eu tirar um ano por cada uma, a pena fica quanto? Eu vou chegar a pena zero. Tá? Por isso é que, é que você nunca pode fazer, pessoal, as operações incidirem sobre a mesma base de cálculo. Que se eu usar pessoal, a mesma base de cálculo, se eu tirar metade por uma causa, eu tirei um ano, e metade por outra, eu tiro, tiro outro ano, dois anos ficam zero. É pena zero, que não pode ser aplicada. Okay? só pior ainda e se, e se você tirasse dois terços de cada uma pessoal, se eu tirar dois terços de um e dois terços de outro, fica a pena negativa, o cara ganha um crédito para um crime futuro poder praticar porque ele tem pena abaixo de zero não pode pessoal, tá bom? para que não se alcance pena zero ou pena negativa, qual é a única solução possível? é fazer a incidência cumulativa uma sobre o resultado anterior porque, pessoal, se eu fizer é, operações sobre o resultado anterior jamais eu chego a pena zero Tá, pessoal, veja esse caso corretamente aplicado. Ele ficaria quanto? A quanto chegaria essa pena se corretamente aplicada a causa de aumento, a causa de redução da, da tentativa sobre o resultado anterior? Olha a diferença que dá. Não dá zero. A vantagem é essa. Ó. Eu pego a resultante da operação anterior, que é um ano. Ó. Esse é o resultado. Eu aplico metade sobre esse. Eu vou, pessoal, incidir a próxima redução sobre o resultado da operação anterior. Um ano menos, menos metade, apenas chega a seis meses. Mas nunca chega a zero. Por isso é que você aplica a próxima fração sobre o resultado da operação anterior. E se você incidir sobre a mesma base de cálculo, pode chegar apenas zero ou apenas negativa se as causas de redução somarem mais que um inteiro. Se for metade por um, por um e metade por outro, você esvaziou a pena inteira, ela ficou zero. Para nunca dar zero é que, é que você faz juros compostos e nunca juros simples. É por esse motivo. Porque as reduções de pena, se houvesse mais de uma, poderia levar a pena a zero ou a menos negativa, tá ok? Belezinha. Quando você pessoal usa a, o resultado da operação anterior, ela nunca dá zero. Essa é a vantagem. Essa é a necessidade que impõe fazer incidência cumulativa e não incidência simples. Então, pessoal, é moleza. Você pega a primeira causa e faz o quê? Aplica sobre a pena provisória. A partir dali, você não usa mais a provisória. Eu uso o resultado para a operação seguinte. O resultado para a seguinte. É incidência cumulativa ou sucessiva. Ela leva consigo o efeito da operação anterior. Tá ok? Alguma dúvida, gente? Isso é uma questão eminentemente prática, tá certo? Você, pessoal, vê em penal geral, você vê as causas de aumento, mas você não vê como é, como é que você aplica se é cumulativa ou se ela é incidência simples. Aqui é cumulativa dos juros compostos, para que nunca se chegue a pena zero, pouco a pena negativa. Beleza? Alguma dúvida, pessoal? Que nós apuramos com isso, então, a chamada pena definitiva que decorre da terceira fase dessa dosimetria da pena. E aí, pessoal? Com a pena definitiva, só resta fazer o quê, gente? Agora pode ainda incidir concurso de crimes. É o que veremos agora, tá bom? Então você apurou, pessoal, a pena definitiva até agora. Então você apurou a definitiva por meio do sistema trifásico. Então a resultante das três fases é a pena definitiva. Então, nós observamos aqui o trifásico completo. Fixamos a pena base a provisória e por fim a pena definitiva. E encontramos ao final dela, ó, ao final de tudo, você encontra a chamada pena definitiva. Tá? Pessoal, depois dessa pena, o que nós vamos fazer, pessoal, com a pena definitiva de cada crime? Tem que ver, pessoal, se tem concurso formal. Se houver, pessoal, concurso formal que decorre da mesma conduta, você vai aplicá-lo nesse momento. Então, pessoal, por exemplo, é, vamos supor que eles cometeram um roubo tá, a um restaurante, pessoal, porém, naquele restaurante eles tenham roubado bens, vamos dizer, de quatro vítimas, de, de três ou quatro vítimas. O que fazer, pessoal, se houver lesão a patrimônios diversos da mesma conduta que seria o roubo? Ó, a mesma conduta gera. Quatro roubos ou quatro lesões a, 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 a patrimônios distintos. Isso é um concurso formal. Mediante uma ação ou missão você comete quatro roubos ou quatro crimes. Pessoal, nesse caso, qual é o efeito do concurso formal? Eu vou, pessoal, dosar a pena dessa conduta de roubo e aplicar uma exasperação que varia de um sexto a até metade. Temos que ver agora como que se aplica esse aumento. Está claro, pessoal? Então nós, nós vamos ver agora como que nós vamos fazer incidir concurso de crimes. E esse vai ser um exemplo nosso inicial, tá? Eu vou usar, pessoal, a exasperação do concurso formal primeiro. Essa vai ser a lógica. Então, por exemplo, então houve um crime de roubo. Então, aqui ó. Nós dosamos a pena, encontramos a pena definitiva, a pena final, para um crime de roubo. Mas, pessoal, crime de roubo este, em que figuraram. Querem quantas vítimas? Três ou quatro, a priori? Ninguém? Dou-lhe uma. Vamos botar três também. Então, né? Pronto. Foram três ofendidos. Em dúbio, pró três. Sei lá por quê. Então, pessoal, houve três vítimas. Pronto. E você apurou, pessoal, a pena definitiva do roubo, por exemplo, vamos supor que seja aquela pena de 5 anos e 4 meses, tá? Aquele no nosso exemplo anterior, esse aqui, pessoal. Vamos dizer que seja um roubo consumado com emprego de arma. Então você fixou a pena base em 4, que é a mínima, porque não tem circunstância ju judicial negativa, tá bom? Então a pena base ficou em 4 anos, que é o mínimo legal. Na fase 2 tinha reincidência e tinha menor de 21, que se compensaram porque ambas são preponderantes. Continua 4. Aí pela arma você aumenta um terço. E chega a 5 anos e 4 meses. Então, pessoal, a pena de definitiva do roubo foi 5 anos e 4 meses. Então a definitiva foi 5 anos e 4. Que é o roubo consumado, tá? Só com emprego de arma. Que é 4 anos mais 1 um terço, chegamos a 5 anos e 4 meses. Que é a conta que nós fizemos anteriormente já, pessoal. Esses 5 anos e 4 meses, repara aqui, ó. Essa conta anterior. Foi essa conta aqui, ó. A pena base do roubo veio em 4, você manteve a provisória, compensando a reincidência, e o menor de 21 ficou em 4, e aumentou de um terço, chegou aqui, ó, a 5 anos e 4 meses. Mas pensa no roubo consumado, que para em 5 anos e 4 meses, que não tem a tentativa depois. Tá? Então, pessoal, chegamos a essa pena definitiva após o trifásico do roubo. Então chegamos a 5 anos e 4 meses. Essa é a pena definitiva. Só que, pessoal, esse roubo, gente, ele foi praticado contra três vítimas. E isso implica concurso formal. Então aqui houve, pessoal, nesse caso, as três vítimas geram concurso formal ou concurso ideal de crimes. Já que uma só conduta gera duas ou mais infrações. Pessoal, o concurso formal, como ele é gerado por uma só conduta, pessoal, ele vai gerar também uma pena com exasperação. Ele vai, pessoal, no fundo, gerar não soma de penas, mas sim, cúmulo, é, aliás, é, unificação, eu vou aplicar uma pena com exasperação. Ele manda, no fundo, aplicar, pessoal, uma pena no concurso formal, é o que diz o artigo 70 caput do Código Penal. Ele fala, aplica uma pena só, que é cinco anos e quatro meses, e não soma. Artigo 70, caput, primeira parte, que esse é, o, é, o, é o concurso formal próprio, que vai ter exasperação. tá? Artigo 70, caput, primeira parte do Código Penal. Ele fala que que você aplica uma pena. E não, pessoal, e não três vezes cinco anos e quatro meses, porque isso aí seria desproporcional. Então você vai aplicar uma pena, que seria cinco anos e quatro meses. Essa é uma pena, com exasperação, com aumento que varia entre um sexto a até metade. Então aqui, pessoal, vai ter uma exasperação decorrente do, con do concurso formal. Eu vou ter que pegar a pena definitiva e exasperá-la de um sexto a metade. E como fazer, pessoal, nesse caso, gente? Como você vai saber fazer é, a fração incidir, pessoal? Como você vai definir a fração incidente entre um sexto a metade? Tá? Prevalece que aqui, pessoal, você vai levar em conta o critério para essa aferição é o número de ofendidos. É o número de vítimas, pessoal. Tá? Quanto mais vítimas houver, mais crimes houve. Então, quanto mais vítimas houver, maior será a exasperação. tá claro? Então, pessoal, seria basicamente a seguinte, digamos, a seguinte lógica, o seguinte quadrinho. Tá? Pessoal, quantas vítimas você tem que ter no mínimo para você pensar em concurso formal? Pessoal, tem que ter pelo menos quantas? Para que haja concurso de crimes, para que haja um segundo crime. São no mínimo duas. Então, pessoal, não tem co concurso formal. Qual que é o piso para ele? O piso é que haja duas vítimas, tá certo? Então, pessoal, se houver duas só, que seria o mínimo, você aplica a exasperação mínima de um sexto. Para o mínimo de vítimas, você aplica a exasperação mínima de um sexto. Se houver só duas, um sexto. E se houver três, pessoal? Um pouquinho maior. E quanto é mais que um sexto? Um quinto. E se houver mais uma? Um quarto. E mais uma? Um terço. E mais uma? Metade. Só para cada vítima que você aumenta, você diminui o divisor. Quanto menor o divisor, maior a fração. Então, ela vai ficar assim, ó. digamos, na prática, tá? Então, pessoal, ficaria a seguinte ideia. Então, quem que é o mínimo existencial do concurso formal? Ele só existe com no mínimo duas vítimas. Então, se houver, pessoal, dois ofendidos, é a condição mínima para que possa existir concurso formal. Então, se forem duas vítimas, que é o mínimo existencial, aumenta o mínimo de um sexto. Para o mínimo de vítimas, a mínima exasperação. De e depois? Já que um sexto é o piso, pessoal. Começa com um sexto. Tá? E se houver três ofendidos? Se aumenta uma vítima, pessoal, aumenta a fração. E para aumentar a fração, basta você reduzir o divisor. Aí fica um quinto. Para cada vítima que você acrescenta, você diminui o divisor. Já que um quinto é mais que um sexto. Tá certo? É 20% e não mais 16,6%. E se houver quatro vítimas. Se houver quatro ofendidos, você vai dizer na sentença que você aumenta um pouquinho mais. E mais que um quinto é um quarto. Que já é 25%. E se houver cinco vítimas, você aumenta um pouco mais que um quarto. Um pouco mais que um quarto é um terço. E se houver seis vítimas ou mais. Seis vítimas ou mais. Chegamos ao teto que é metade, tá certo, então pessoal, basicamente é o seguinte: para cada vítima que você aumenta, você diminui o divisor, ó. um sexto, um quinto, um quarto, um terço, um meio. Você aumenta a exasperação diminuindo o divisor. Fica sexto, quinto, quarto, terço meio. Mas, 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 pessoal, não pode esquecer. Quem é o piso de um sexto? São duas vítimas, já que sem duas não, não se falaria em concurso formal. Como duas vítimas é o mínimo existencial do concurso formal, você exaspera o mínimo de um sexto. Tem mais uma? Um quinto. Mais uma, um quarto. Um terço até chegar à metade, que é o teto do concurso formal. Está claro? Pessoal, em nosso exemplo, quanto vocês exaspera essa pena do roubo? Se nós falamos de três vítimas, só então, vamos aplicar esse quadro ao nosso exemplo. Vamos lá. Ó, eu disse que houve três vítimas. Se houve três, se encaixa onde, gente? Três vítimas encaixa na exasperação de um quinto. Eu pegaria esta pena do roubo e exaspero de um quinto. É que você acharia a pena do concurso formal, pessoal? Certo? Então, quanto que dá essa pena? Vamos lá, vamos transformar em meses. Força, fé e coragem. Vamos lá. Então, pessoal, ficaria assim: 5 anos e 4 meses converte em, em meses. Tá? Então, 5 vezes 12 vai dar 60. Mas, mas beleza, vamos fazer aqui para não ter problema. Então, são 60 meses mais 4, 64. Então, 5 anos e 4 meses representa 64 meses. Vai dar, vai, vai dar uma conta do inferno, mas, beleza. Aqui vai dar 64 meses. Vamos dividir por 5. Vai dar quebrado. Aqui vai dar 1 um quinto, corresponde a 12 meses. 12 meses e 8 décimos de mês. Pessoal, quando você divide o um mês em 10, é moleza. Vai dar para cada, para cada um décimo, dá 3 dias. O mês ele tem, ele tem 30. Um décimo é. São três. Tá? Então se tem 8 décimos, 3 vezes 8, 24. Vai dar 24 dias. São 12 meses e 24 dias de aumento. Então, a quanto chegaria isso aqui, pessoal? Quanto que é essa pena, pessoal? Mais 12 meses e 24 dias. 12 meses é um ano. A pena ficaria simplesmente em quanto? 6 anos, 4 meses e 24 dias. Então você aumenta um ano aqui, ó, vai dar seis anos, quatro meses e vinte e quatro dias. Essa pena resultante de um roubo em concurso formal com três vítimas. Tá certo? Mas pessoal, contas à parte gente, o que importa para nós o que, que é é você saber definir que fração de exasperação você vai fazer incidir na sentença sua. aí então, como você vai descobrir a, definir a fração se ela varia entre um sexto a metade. é pelo número de vítimas como nós vimos ali, pessoal. para duas vítimas, você exaspera o mínimo de um sexto para cada uma que você acrescenta, diminui a, a, o divisor, aumentando com isso a fração. Tem mais uma, um quinto, mais uma, um quarto, mais uma, um terço, mais uma metade. O que importa é você, pessoal, saber definir que fração que vai incidir nesse caso para o número de vítimas correspondente. Basicamente é isso, tá bom? É saber escolher a fração, pessoal. É isso que eles te avaliam em prova, nem tanto a conta, pessoal. Eu posso errar a conta que eles não descontam ponto, geralmente. Agora, eu tenho que saber, pessoal, definir a fração. Eu vou dizer, se houve três vítimas, você aumenta, desaspera, de um quinto. É saber dosar a fração adequada para esse concurso formal, beleza? Pessoal, viremos após o intervalo, então, gente o que fazer se for, pessoal, se houver concurso formal, porque veja, pessoal, o formal decorre de uma só conduta. E se houver depois, pessoal, outras condutas a ela relacionadas? Como fazer se houver, pessoal, concurso formal e outros concursos formais em crime continuado, por exemplo? Tá, pessoal? Por exemplo, roubou uma, uma, um restaurante com três vítimas. Depois, em continuidade, roubou outro restaurante com mais quatro. Depois, outro restaurante com mais quatro. Eu vou ter no fundo, pessoal, concurso formal em, ca, em cada conduta e continuidade entre essas condutas. Aí veremos o que fazer se concorrerem no mesmo caso, concurso formal e crime continuado ao mesmo tempo. Tá bom? Porque aí haverá, pessoal, duas, duas posições. Aí haverá quem diga que haverá dois aumentos sucessivos e outros que dizem que não. Tá bom? Que nesse caso, deveria aplicar só o mais amplo. Aí, pessoal, essa é a questão última que nós, que, que nós veremos em relação à dosimetria da pena ou à quantificação. É o que fazer se houver concurso formal na mesma conduta e continuidade entre outras condutas. É o que fazer se houver concurso formal cumulado com crime continuado. Tá OK? Até já.